Olá, amigos que acompanham a gente no canal da Marcenaria Fino Acabamento. Meu nome é Lilson, abrindo mais um vídeo para vocês. Pessoal, hoje eu vou estar mostrando aí um pouco do nosso dia a dia, né? O cotidiano. A gente trabalhando ali fazendo algumas montagens, algumas fitagens, né? E vamos nessa vibe aí, vamos mostrar o nosso trabalho para vocês, para não ficar também muito tempo vago aí sem postar um vídeo para vocês aí no nosso canal. Sei que vocês acompanham a gente aí. Às vezes vocês querem assistir o vídeo da marcenaria Fino Acabamento. Quer deitar na sua cama, botar lá na sua Smart TV. Eu faço assim, pessoal. Eu deito lá. Eu tenho várias pessoas que eu vejo aí, que eu sigo no YouTube. Eu vou lá, boto vídeo, fico deitadinho lá, depois do expediente, assistindo o vídeo dessa turma aí, dando essa preferência para os colegas aí, dando like, comentando lá, que causa engajamento no canal deles. Então, vou fazer isso. Vou botar um vídeo para vocês hoje aí. É nada muito apresentável assim de dicas de trabalho, entre outros, né? Mas é só mesmo para mostrar a vocês aí o nosso dia a dia. Então acompanha aí, fique conosco até o final desse vídeo aí. E espero lá no final você estar deixando like, deixando o seu gostei ali. Também deixando um comentário, dando as dicas, né? Sugestões de vídeos aí para a gente estar podendo fazer para vocês aí numa próxima eventualidade. Beleza, pessoal? Se inscreva lá, compartilhe e deixe seu like. Valeu? Forte abraço! Pessoal, voltei aqui para finalizar o vídeo aí com vocês. De antemão, pessoal, quero agradecer a todos aí que se inscreveram no canal. Tem muita gente bacana chegando aí, tem muita gente comentando. Isso ajuda muito, pessoal, o engajamento do canal aí. Então, se vocês gostam, compartilha aí com seus amigos, com os colegas, familiares, para poder a gente alcançar aí uma boa meta de inscritos aí. Eu tô querendo muito, pessoal. Tô querendo muito monetizar esse canal. Conto com a ajuda de todos vocês aí e eu daqui passando conteúdo para vocês, beleza? Deixa nos comentários aí dicas de qual vídeo vocês gostariam que eu fizesse para vocês. Vamos interagir. Tá joia? Agradecimento a todos vocês. Abraço, fique com Deus.